rico ao pobre, é do rico ao pobre. Do rico ao pobre, é do rico ao pobre. Do rico ao pobre, é do rico ao pobre. Aí, do rico ao pobre, tio, do rico ao pobre. Do rico ao pobre, é do rico ao pobre. O estádio Erundi Silvério, no Pilarzinho, recebeu no sábado, 28, mais um importante jogo da edição 2019 da Série B da Suburbana. Em um confronto direto, o mandante Bangu buscava uma recuperação no campeonato. Vindo de derrota, o Bangu precisava mostrar mais para retornar ao G4 e teria pela frente um dos únicos invictos na competição. O Olímpico buscava liderança, mas o equilíbrio esperado durou poucos minutos. O Bangu rapidamente passou a dominar a posse de bola e a chegar com perigo no campo de defesa adversário, especialmente em jogadas pelo lado esquerdo. Foi por ali, afinal, que o rubro-negro encontrou o caminho do gol. Aos 22, Joãozinho passou para Adriano na esquerda da grande área. O atacante dominou, girou e chutou forte, abrindo a contagem. O ímpeto ofensivo do Bangu permaneceu e o segundo gol foi amadurecendo. Aos 36, novamente pela esquerda do campo, Coutinho tabelou com Hanson e cruzou para Joãozinho completar para o gol. A boa vantagem parcial parecia não ser suficiente, pois já na volta do intervalo, o Bangu armou uma verdadeira blitz. Aos 2, Coutinho aproveitou falha da defesa para marcar o terceiro gol do Bangu. Aos 5, Joãozinho bateu falta e Adriano desviou para a rede. 4 a 0. E aos 10, Joãozinho sofreu pênalti após rápido contra-ataque. Na cobrança, Adriano marcou seu terceiro na partida e o quinto do Bangu. Sem reação, o Olímpico apenas aguardou o tempo passar, enquanto o Bangu administrava o resultado, que inverteu as equipes de posição. Os anfitriões da tarde voltaram ao G4 do Grupo B na quarta posição. Já os visitantes caíram para a sexta colocação. Hoje, o que a gente entende de Bangu, hoje os caras colocaram em prática, que é marcar e sair no toque rápido, fazendo um 2 para cima do adversário. Então, se eu já falei com eles, se eles colocar na cabeça que eu tenho que tabelar a bola para frente com a qualidade que o nosso time tem, não vou dizer que a gente vai fazer outros placares assim, mas vai ser muito difícil parar o ataque. Porque o nosso time é muito qualificado, só que, tipo assim, eles têm pecado de toque de bola de lado e volta para trás. Então, a gente trabalhou essa semana com toque de bola para frente. Vamos atacar o adversário. O nosso time tem muita qualidade. Então, os meninos entenderam o recado, né? E hoje pude contar com o Valdir, que estava suspenso, o Couto estava suspenso no passado. Então, jogadores importantes, né, para o time, que são jogadores titulares. Então, tipo, a partir de agora, eu acredito que o Bangu vai galgar novos ares na Suburbana. Agora já estreia também, já na semana que vem, a gente está trazendo os 5 jogadores aí. Não vou dizer o nome para você, porque nem eu sei o nome, que foi acerto com o presidente aí. A gente está fazendo mais 5 reversão aí de jogador, que vão vir nos ajudar aí nessa caminhada para subir para a Série A. A gente veio de longe passear. Essa é a realidade. Fez um jogo muito abaixo do que a gente joga normalmente. Até começou bem o jogo. Foi 10 minutos, 12 minutos que a gente um pouco mais com a bola. Tava legal o jogo. Tomou o gol, desestabilizou, tomamos 2. Até aí dava para você tentar fazer alguma coisa aqui. Fomos no intervalo, conversamos para tentar fazer um gol no segundo tempo, adiantar um pouquinho a marcação, mas aí foi 3 gols muito rápido ali, que aí desmoronou, aí não tem muito o que se fazer. Aí as alterações que entraram foram para terminar o jogo, na realidade. O cara já entra até abatido para um placar desse 5-0, não dá ânimo para ninguém para entrar num jogo desse. Mas parabéns, o Bangu fez um grande jogo, mereceu, foi muito superior, não tem nem o que discutir isso. Bom, tem pouco tempo para lamentar, né? Semana que vem já tem o São Brás, mais um jogo decisivo, né? Confronto direto. O que fazer para esquecer tudo isso que aconteceu hoje e fazer uma nova história? Essa que vai ser a luta da semana. A gente até convoquei a moçada aí, muito poucos estão vindo para treinar terça-feira, quinta-feira. Tem que vir mais gente, tem que estar um pouco melhor preparado. A gente viu na quarta-feira que o São Brás correu mais que o Bangu. E hoje a gente levou um passeio aqui. Bangu, parecia que os caras tinham 20 anos e nós tínhamos 40, isso não existe. Então a gente vai ter que condicionar um pouco mais, cabeça no lugar, quer dizer, não dá para fazer isso terra arrasada que está tudo errado, que a gente até agora estava bem, estava fazendo um bom campeonato e espero que isso não abata todo mundo aí e dê uma jogada para baixo. Mas acho que não vai acontecer, a gente vai conversar bem durante a semana e espero voltar bem com o São Brás e fazer um bom jogo em casa agora. Do rico ao pobre, é do rico ao pobre.
do rico ao pobre, é do rico ao pobre. Do rico ao pobre, é do rico ao pobre, aí do rico ao pobre, tio, do rico ao pobre. Do rico ao pobre, é do rico ao pobre.